A bagaceira é pesada, pai. Mas se a gente postar um vídeo no canal fazendo uma coisa dessa aqui, mostrando isso aqui, nós mesmo fazendo, e aí? Cuida, galera. Eu venho aqui agora, galera, né, lamentar um fato, galera, que muitas pessoas reclamam, né, e falam dos vídeos da gente aí de pesca. Muita gente tá aqui na barragem de Buqueirão, são pescador, né? E hoje eu tô me deparando com um fato, galera, lamentável, né? Lamentável como assim, Rafael? Por muitos pescadores que tem, galera, que tem um meio de sobrevivência, né? E tem o pescador que pesca por esporte, que nem a gente pesca por esporte, né? E é muito criticado, tanto com a pesca de arpão, né? Que a maioria de que é pesca predatória, de, ó, vocês pesca predatório, pega o peixe que é pra soltar, não mata o peixe. E quando o cara se depara com uma coisa dessa aqui, galera, vem aqui, por favor, meu amigo, que você tá gravando aqui, né? Vem aqui, galera. Veja o desperdício. O desperdício da natureza. O desperdício da natureza. Isso aqui é o que, galera? Isso aqui foi uma onça que pegou o peixe e fez um negócio desse? Me diga aí. Fresquinha, fresquinha, fresquinha. Olha o desperdício que tem, que tem num peixe desse. E aí? Aí aqui em Buqueirão, nós achamos engraçado nesse assunto de Buqueirão. Se a gente botar uma malha pequena, né? Que nem eu já pesquei aí numa malha pequena aí. E a galera reclamando aí com os pescadores de arpão, com quem bota malha pequena, né? Nesse açude aqui, que é chamado açude Epitácio Pessoa, né? Conhecido como a Cidade das Águas. E hoje me deparei com essa cena, né? E não poderia deixar de registrar também e mostrar aí pra galera. Sabe por quê? Porque eu não ia nem falar nesse assunto. Porque quando a gente tá pescando, que o rio bota água e nós começamos a pescar, aí as críticas aparecem dos pescadores, né? Dos cabos que pescam da associação. Mas nenhuma coisa dessa aqui, ninguém não vai botar a crítica nos pescadores, né? Nas associação aí, no Buqueirão. E aí? Como é que fica aí? Pra nós que somos pequenos, né? Mas só dá problema. E as críticas vêm só pra nós que é pequeno aí, ó. Mas pra galera que vive pescando aí também em Buqueirão, pra fazer um negócio desse. E aí, meus amigos? Como é que vai ficar a situação aí? Porque pra mim, meu amigo, toda vez que nós estamos pescando aí, quando nós estamos pescando de arpão, digo que nós somos predador. Quando nós estamos pegando de rede, diz que não pode botar malha pequena. Ó, serviço. Ó, tem o que aqui? Diga aí, meus amigos. Tem o que aqui, ó? Ih, ó. Ih, ó. A bagaceira. Tem bagaceira grande, não? A bagaceira é pesada, pai. Mas se a gente postar um vídeo no canal fazendo uma coisa dessa aqui, mostrando isso aqui, nós mesmo fazendo, e aí? Isso não é furado de espeto não, porque aí ele vai dizer, não, isso aí foi vocês que mataram de arpão. Isso aqui não é furado de espeto não, pra quem entende, isso não é furado de espeto não. Isso aqui é uma coisa que eu tô mostrando a vocês, que é pra quando a gente botar um vídeo aí no canal, ou nós estiver pescando aí, botando a redinha aqui em Buqueirão, ninguém não tá chegando aí, que é, isso aí é tudo pescador aqui de Buqueirão mesmo, que fica reclamando da gente mesmo, que pesca aí pra vender, e a gente que só pesca por esporte, e para fazer nossas brincadeiras, aí é uma crítica dessa. Aí quando o cabo se depara com uma ação dessa, não pode mostrar. Mas hoje eu decidi mostrar a galera aí. E espero que a gente não encontre mais desse tipo de coisa aí. Porque enquanto eu encontrar dessa aí, eu vou lenhar o pau. Ó. Isso aqui é a coisa que se faz com os bichinhos. Lenhar o pau aí para vocês verem aí. Viu? E ó, eu vou até mostrar para vocês. Vou pegar a câmera aqui que agora eu fiquei valente. Viu? Ó, a bagaceira aqui. Ó, que é bagaceira, menino. Ó, que é bagaceira. Isso aí é pra quem entenda. Aí, ó. Bracinho d'água. Mostra aí pra quem conhece. Aí também quem não conhece vai ficar aí. Só aos critérios aí, ó. A bagaceira aí. Isso aqui, ó. Pra você ver, não é furado não, ó. Vendo? Isso aqui não é furado não. Vai dizer, não, foi furado. Aí, veja aí, ó. Vou mostrar bem direitinho aí a galera aí, ó. A bagaceira aí, ó. A bagaceira é pesada, meu. Vê. É porque o gordinho do momento tá caído lá na frente, mas se o gordinho do momento tivesse aqui, aí é que vocês iam ver o cara zoado, meu amigo. Você não tá entendendo não. Veja mesmo. Aí nós vem com o arpãozinho da pescada, é uma crítica danada, né, rapaz? Diz que nós somos vegetarianos, né? Diz que é pra nós pegar o peixe e soltar. Diz que a gente somos vegetarianos. Aí se a gente é pra pegar o peixe e soltar, e aí? Como é que vai ficar aí esse negócio aí? Ou se for eles que pularam pra fora, e as galças pegaram eles. É meio complicado, viu? Mas tá aí, ó. Pra vocês verem aí. Açude Epitácio Pessoa.
Bugueirão, um, Cidade das Águas. Tô botando, tô mostrando mais uma imagem aí, um. Cuida. Aí, vai ficar com essas imagens aí pra vocês aí, ó. Véi duro, viu? Falei, tamo junto, viu? Cuida, galera, olha, eu fui ali buscar uma bolsa agora. Não vou deixar isso aqui não, vou levar pra não ficar essa bagaceira aí. Vem aqui, meu amigo, pra não contar quantos foi aqui. Olha, eu vou mesmo contar direitinho aqui, ó. Olha, eu vou contar direitinho, ó. Um, pra você ver aí a bagaceira aí, ó. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, ó, treze, quatorze, quinze, dezesseis, 17, 18, 19, 20. Quantas pessoas queriam isso aqui agora para fazer um pirão? Para fazer uma boinha dentro de casa agora? Quantas pessoas queriam isso aqui agora? Para fazer um comezinho aí, para dar os filhos? Fazer um cozinhadinho, fazer um molho para comer com cuscuz? Quantas pessoas queriam aqui? Só aqui tem 20. 20 tilapas para você tirar aqui a cabecinha deles aqui e fazer um pirão aqui. E aí, quantas pessoas queriam aí? Tá vendo aí? Isso aqui, ó, isso, tudo no mundo é expedição. Isso aqui agora é expedição, ó. O saco de peixe, ó, 20, né? Aí em Buqueirão tá assim, ó, 22, vou falar mais uma vez, viu? 25, 22 com 3, 25. Aí se fosse isso aqui no meu arpãozinho, não tava tudo inteirinho? Eles aqui só furadinho, na portazinha aí pra eu comer assado. Aí, ó, a bagaceira, pesado. Mas isso aí, galera, isso aí foi um vídeo que eu encontrei aqui agora e resolvi fazer pra vocês verem aí que não só é só a gente que é predador de arpão. Aí só pode botar, se eu botei maia pequena pra pegar sardinha, botei maia de pra pegar, reclama. Diga que você é um predador que tá acabando com os peixes. Mas é isso aí só foi um desabafo aí, ó. Não vou deixar, eu vou levar. Eu tiro essas cabeças dele, faço alguma coisa aí. Posso até fazer um pirão pros cachorros. Valeu e até o próximo vídeo. Cuida, véi, duro.